da Silva, sexo masculino, 14 anos, homicídio policial. Tiago de Souza, sexo masculino, 14 anos, homicídio policial. Wanderson Santos, sexo masculino, 15 anos, homicídio policial. Rodrigo Alexandre da Silva Serrano, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Wilton Neves Domingos Júnior, policial. Cleiton Correia de Souza, sexo masculino, 18 anos, homicídio policial. Igor Silva Oliveira, sexo masculino, 23 anos, homicídio policial. Presley Santos Gonçalves, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Eduardo César, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Rodrigo Lima da Silva, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Deilson Lopes Ferreira, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Wilker Tiago Correia Osório, sexo masculino, 29 anos, homicídio policial. Jailton Vieira da Silva, sexo masculino, 28 anos, homicídio policial. Everson Pereira dos Santos, sexo masculino, 27 anos, homicídio policial. Ricardo Vilas Boas Silva, sexo masculino, 27 anos, homicídio policial. Jefferson Pereira dos Santos, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. João Luiz Pereira Rodrigues, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Adriano de Souza Guimarães, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Vitor Amorim de Araújo, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Agenor Vitalino dos Santos Neto, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Bruno Pires do Nascimento, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Nome das Virgens, sexo masculino, 18 anos, homicídio policial. Natanael de Jesus Costa, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Rodrigo Martins de Oliveira, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Kaique Basto dos Santos, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Ana Paula Gonzaga dos Santos, sexo feminino, 20 anos, homicídio policial. Ed Joy, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. Samuel Duarte dos Santos Fernandes, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Edson Rogério da Silva, sexo masculino, 29 anos, homicídio policial. Paulo Alexandre Gomes, sexo masculino, 23 anos, homicídio policial. Neudes de Freitas, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Marcos Rebelo Filho, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. José Nunes, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. Jardel Silva de Oliveira, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Ronaldo Procópio Alves, sexo masculino, 30 anos, homicídio policial. Fábio Ferreira da Silva, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Rodrigo Isaac dos Santos, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Anderson Gomes da Silva, sexo masculino, 23 anos, homicídio policial. Bruno Diego Adorno, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Murilo de Moraes Marcos, 19 anos. Marcos Paulo Soares Thiago de Souza, sexo masculino, 14 anos. Rafael Souza de Amor, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial.
Emily Caetano Alexandre da Silva, sexo feminino, sexo masculino, 9 anos, homicídio 6 anos, homicídio policial. Paulo Roberto de Oliveira, sexo masculino, 11 anos, masculino, homicídio 20 anos, homicídio policial. Anderson de Oliveira Pereira, Wesley Castro, sexo masculino, sexo 13 anos, homicídio policial, homicídio policial. Marcelo Cândido Roberto de Silva de sexo Souza, masculino, sexo masculino, 14 anos, 16 anos, homicídio policial. Valdemar Miguel de Almeida Silva de sexo masculino, 14 anos, 16 anos, homicídio policial. Leandro Freitas da Conceição Souza, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Paulo José da Silva Oliveira, sexo masculino, 18 anos, homicídio policial. Marco Antônio Alves Presley Santos Gonçalves, sexo masculino, 19 anos, 26 anos, homicídio policial. Fábio Pinheiro Paulo, Eduardo César, 17 anos, homicídio 26 anos, homicídio. Cláudio Feliciano, 28 anos, sexo masculino. Kleber 16 anos, homicídio, sexo masculino, 23 anos. Davidson Lopes Ferreira, Marcos Vinícius da Silva, sexo masculino, 14 anos, homicídio Wilker Tiago Correia Osório. Tiago de Souza, sexo masculino, 14 anos, homicídio policial. Jair Wanderson da Silva, sexo masculino, 15 anos, homicídio policial. Rodrigo Alexandre da Silva Pereira do sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Wilton Neves Domingos Ricardo Júnior, Vilas sexo Boa masculino, 20 anos, homicídio policial. 27 anos, homicídio Wesley policial. Castro Rodrigues, Jefferson sexo Pereira masculino, do Santos, 25 anos, homicídio policial. Anos, homicídio policial. Roberto Silva João de Souza, Luiz Pereira, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Homicídio policial. Carlo Eduardo Adriano Silva de Souza, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Homicídio policial. Cleito Correia de Souza, sexo masculino, 18 anos, homicídio policial. Homicídio policial. Igor Silva Oliveira, Agenor sexo Vitalino, masculino, 23 anos, homicídio policial. Masculino, 19 anos. Presley Santos Gonçalves, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Do Nascimento, sexo masculino. Eduardo César, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. 18 anos. Rodrigo Lima da Silva, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Sexo masculino. Davidson Lopes Ferreira, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Wilker Tiago Correia Osório, sexo masculino, 29 anos, homicídio policial. Jailton Vieira da Silva, sexo masculino, 28 anos, homicídio policial. Ana Paula Gonzaga Everson Pereira dos Santos, sexo masculino, 27 anos, homicídio policial. Ed Joy Ricardo Vilas Boas Silva, sexo masculino, 27 anos, Samuel Duarte dos Santos Fernandes. Jefferson Pereira dos Santos, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. Edson Rogério João Luiz Pereira Rodrigues, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Paulo Alexandre Adriano de Souza Guimarães, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Neudes de Freitas. Vitor Amorim de Araújo, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Marcos Rebelo Filho. Agenor Vitalino dos Santos Neto, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Sexo masculino, 22 anos, Bruno Pires do Nascimento. Jardel, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. 16 anos, Homem das Virgens, sexo masculino, 18 anos, homicídio policial. Sexo masculino, 30 anos. Natanael de Jesus Costa, sexo masculino, Fábio Ferreira 17 anos, homicídio policial. 21 anos. Rodrigo Martins de Oliveira, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. 17 anos, homicídio. Kaique Bastos, 16 anos, homicídio. Ana Paula Gonzaga dos Santos, 20 anos. Ed Joy,
homicídio Wilton Marcos Paulo Samuel Duarte dos Santos Fernandes, sexo masculino, 17 anos, Wesley Castro Souza de Rodrigues. Abreu. Sexo masculino. Edson Rogério da Silva. Sexo masculino. 29 anos. Roberto Silva de Souza. Sexo masculino. Paulo Alexandre Gomes. Sexo masculino. Roberto de Oliveira. 23 anos. Eduardo Homicídio Silva de policial. Souza. Neuza de Freitas, 16 sexo masculino, 21 anos, homicídio Cleiton policial. Correia de Souza. Marcos Rebelo Filho, sexo masculino, Marcelo 26 anos, homicídio. Igor Sexo Silva masculino. Oliveira, José masculino, Nunes, 23 sexo anos, masculino. homicídio Presley policial. Santos Gonçalves, Sexo Jardel masculino. Silva de Oliveira, sexo masculino, 16 anos, Leandro homicídio Santos policial. da Conceição. Eduardo César, Sexo Ronaldo masculino, Procópio 17 Alves, anos. 20 sexo masculino, homicídio 30 policial. anos, Paulo José homicídio da policial. Silva. Rodrigo Sexo Lima da masculino. Silva, Sexo Fábio Ferreira da masculino. Silva, 16 anos, sexo homicídio. masculino, 21 Marco anos, Antônio homicídio. Alves. Deison Lopes Sexo Ferreira, masculino. Rodrigo Sexo Isaac masculino. dos Santos, 26 anos, sexo homicídio masculino, policial. 17 Fábio anos, Pinheiro Wilker Homicídio Thiago policial. Correia Sexo Osório, masculino. Anderson 17 Gomes da anos. Silva, sexo masculino, homicídio, Cláudio 23 anos, Feliciano. homicídio policial. 28 Jailton anos. Bruno Vieira da Diego Silva, Adorno, sexo masculino. sexo Kleber masculino, Alves, 17 homicídio anos, policial. homicídio policial. 23 anos. Everson Murilo de Pereira Moraes dos Ferreira, Santos, Marcos sexo masculino, masculino, 27, 19 anos, homicídio homicídio policial. policial. Marcos Paulo Ricardo Soares, Thiago Thiago Souza, sexo sexo masculino, masculino, 27 anos, homicídio Rafael Souza de Abreu, Wanderson Jefferson Santos, Pereira, sexo 16 anos, 22 anos, Emily Caetano Alexandre Costa, da Silva, João sexo Luiz feminino, Pereira, sexo 9 masculino, anos, sexo 26 masculino, anos, 21 21 anos, anos, Paulo homicídio, Roberto de Oliveira, Wilton Neves sexo do masculino, Adriano Adriano Sexo de Souza masculino, Guimarães, homicídio 20 anos, sexo homicídio masculino, policial. Anderson de Oliveira homicídio, Pereira, Wesley Castro sexo Rodrigues, masculino, Vitor Vitor 13 13 anos, homicídio sexo policial. masculino, 19 Marcelo anos, Cândido Roberto de Silva de sexo Souza, masculino, Agenor 14 anos, 16 anos, homicídio policial. sexo masculino, Valdecar 19 Miguel anos, de Eduardo Almeida, Silva de sexo Souza, masculino, sexo masculino, 14 anos, 16 Bruno homicídio Pires policial. do Nascimento, Leandro Sexo Leite da masculino, Conceição, 19 anos, sexo homicídio masculino, policial. 17 anos, Homicídio masculino, Paulo Igor José da Silva, homicídio, sexo masculino, 18 Natanael de homicídio Jesus policial. Costa, Marco Sexo Antônio masculino, Alves, Presley da Silva, Santos 17 Gonçalves, anos, masculino, homicídio, 19 anos, Rodrigo Martins de Oliveira, Fábio Pinheiro sexo Lau, masculino, Eduardo 17 masculino, anos, 17 masculino, anos, homicídio 26 Kaique anos, Cláudio Basto Feliciano, dos Santos, sexo masculino, 28 Rodrigo anos, Lima da 16 Silva, anos, sexo homicídio masculino, Kleber 16 Alves, anos, homicídio, sexo masculino, Ana Paula 23 Gonzaga, Davidson Lopes Lopes Ferreira, Ferreira, sexo Marcos masculino, Vinícius da 26 Silva, anos, sexo masculino, 14 anos, homicídio, Wilker Thiago 18, Correia sexo Osório, masculino, Thiago de Souza, sexo 19 masculino, 14 anos, homicídio, homicídio, Samuel Duarte do Jair Wanderson Vieira da Santos, sexo masculino, masculino, 17 anos, anos, homicídio policial. Rodrigo Alexandre da Silva Pereira Silva, dos Santos, sexo masculino, 26 anos, 27 homicídio policial. policial. Wilton Neves Paulo Domingos Ricardo Júnior, Vila sexo Silva, masculino, 20 sexo anos, masculino, homicídio 23 policial. anos, Wesley Castro Rodrigues, Jefferson sexo Pereira masculino, dos 25 Santos, anos, homicídio policial. Roberto Silva de João Souza, Luiz Pereira sexo Masculino, masculino, 16 anos, homicídio policial. José Carlos Eduardo Silva Adriano de Souza, Souza sexo Guimarães, masculino, 16 anos, homicídio policial. Homicídio policial. Jardel Cleito Silva de Correia, Oliveira, sexo Amorim de masculino, Araújo, 16 18 masculino, anos, homicídio policial. Homicídio policial. Igor Silva Procópio Oliveira, Agenor sexo masculino, 23 anos, homicídio sexo policial. masculino, 19 anos. Presley Fábio Santos Ferreira da Gonçalves, sexo masculino, 26 anos, Bruno homicídio Pires policial. do Nascimento. Rodrigo Sexo Isaac, masculino. Eduardo 19 César, anos, sexo masculino, 17 anos, 26 anos, homicídio sexo policial. masculino. Anderson Gomes da Silva, Rodrigo sexo Lima da masculino. Silva, sexo 23 masculino, anos. 16 Natanael de anos, Jesus homicídio Costa. policial. Bruno Sexo Diego masculino. Adorno. Davidson 17 Lopes anos. Ferreira, 17 sexo anos. masculino, 26 anos, Rodrigo homicídio Murilo de policial. Moraes Ferreira, Wilker sexo Thiago masculino, Correia 17 Osório, anos. sexo 19 masculino, anos. 29 anos, Kaique homicídio Basto policial. Soares Camilo, sexo masculino. Jailton Vieira da 16 Silva, anos, sexo homicídio masculino, policial. 28 Rafael anos, Souza homicídio de Abreu. policial. Ana Paula Sexo Gonzaga dos Everson Santos, Pereira 17 dos anos, Santos, feminino. sexo masculino, Emily 27 Caetano anos, Costa, homicídio sexo policial. feminino.
Ed Joy, Ricardo sexo Vilas masculino, Boas Silva, Paulo Roberto sexo de masculino, 27 anos, Samuel homicídio Duarte policial. de Santos Fernandes. Jefferson Sexo Pereira dos masculino, Santos, 17 sexo anos, masculino, 22 sexo anos, masculino. homicídio policial. 13 Edson Rogério João da Silva. Luiz Pereira Sexo Rodrigues, masculino. sexo Marcelo masculino, Homicídio 21 anos, policial. homicídio Masculino. policial. 14 Paulo Alexandre Adriano Gomes, de Souza sexo Guimarães, masculino. sexo Valdir masculino, Miguel, 20, sexo homicídio masculino. 16 Leuses anos, de homicídio Freitas, policial. sexo Anderson masculino, de Carlos Oliveira, Eduardo, homicídio Silva policial. Souza, 13 sexo Marcos Rebelo 16 Filho, anos, sexo masculino, Marcelo 26 anos, Cleito homicídio Correia, sexo masculino. José 14 anos, Nunes, sexo masculino, 22 Igor anos, Silva homicídio Oliel de policial. Almeida, Sexo masculino. Jardel 23, Silva de 14, Oliveira, homicídio sexo policial. masculino, Policial. 16 anos. Presley Leandro Santos Santos da Gonçalves, Conceição. sexo masculino. Sexo Ronaldo masculino. Procópio Alves, sexo Fábio Ferreira da Silva, sexo masculino, 21 anos. Rodrigo Lima da Silva, sexo Rodrigo Isaac da Silva, sexo masculino, 17 anos. Davidson homicídio Ferreira, sexo masculino. Anderson Gomes 16 da anos. Silva, Sexo masculino, Cláudio 23 Wilker anos. Thiago Homicídio Correia, Bruno Diego Adorno, homicídio, 17 anos, homicídio policial. Jailton Vieira Murilo da de Silva, Moraes sexo Ferreira, masculino, Marcos 7 Vinícius anos, da Silva, homicídio 19 policial. anos, homicídio policial. Everson Pereira, Marcos Santos, Paulo Soares, Thiago Thiago de Souza, sexo masculino, homicídio policial. Rafael Ricardo Souza de Vilas Abreu Boas Santos, sexo masculino, 16 anos, 27 anos, homicídio policial. Emily Caetano Rodrigo Alexandre Jefferson da Pereira Silva, feminino, sexo sexo masculino, 9 anos, 26 26 anos, anos, homicídio policial. Paulo Roberto de Oliveira, João Neves Pereira Pereira Rodrigues, Rodrigues, 11 sexo anos, masculino, homicídio 21 policial. anos, homicídio policial. Anderson de Oliveira Pereira, Wesley Adriano de Souza, 13 anos, homicídio policial, 21 anos. Marcelo Cândido Roberto Vitor Amorim masculino, sexo 14 anos, 16 anos, homicídio policial. homicídio policial. Valdevir Carlos Miguel de Agenor Almeida, Vitarelli, sexo masculino, sexo 14 anos, 16 sexo anos, homicídio policial. 19 anos. Leandro Santos Cleito da Correia Conceição, de Souza, sexo masculino, Bruno 17 Pires anos, do homicídio Nascimento, policial. sexo masculino. Paulo Igor José da Silva, Silva, sexo masculino, Folha das Vezes, homicídio sexo policial. masculino, 18 Marco anos. Antônio Alves Presley da Silva, Santos sexo Gonçalves, masculino, sexo 19 Natanael anos, de Jesus homicídio Costa, policial. sexo masculino. Fábio Pinheiro Lau, 17 anos, Eduardo sexo César, 17 masculino. anos, Rodrigo homicídio Martins 26 de anos, Oliveira, Cláudio sexo Feliciano, 17 anos, Rodrigo Lima da da Silva, Silva, sexo masculino. Kleber Alves Alves, do Santos, sexo masculino, sexo masculino. 23 anos, Davidson 16 Lopes Ferreira, homicídio Marcos masculino, Vinícius da 26 Silva, anos, sexo Ana masculino, Paula 14 Gonzaga anos, do homicídio Wilker Thiago Correia Osório, Tiago de 7 Souza, anos, sexo homicídio masculino, 29 14 homicídio anos, policial. Ed Joy, sexo Jailton Wanderson Vieira da Santos, Silva, sexo masculino, masculino, 15 anos, 28 homicídio anos. policial. Samuel Duarte dos Santos, Rodrigo Alexandre da Everson Silva, Pereira dos Santos, sexo 17 masculino, 26 27 anos, homicídio policial. Edson Rogério Wilton da Silva, Neves Domingos, Ricardo Vilas sexo Boas masculino, Silva, 20 sexo anos, masculino, homicídio 27 anos, homicídio. Wesley Alexandre Castro Rodrigues, Rodrigues, Jefferson sexo Pereira masculino, dos Santos, 25 anos, sexo homicídio 22 policial. anos, homicídio policial. Roberto Silva de João Souza, Luiz Pereira sexo Rodrigues, masculino, 16 anos, 21 homicídio anos. policial. Marcos Rebelo, Carlo Eduardo Silva Adriano de de Souza, Souza, sexo masculino, 16 masculino, anos, homicídio 21 anos. policial. José Nunes, Cleito sexo Correia de Vitor Amorim Souza, de sexo Araújo, masculino, sexo 18 masculino, anos, 19 anos. Jardel Silva de Igor Silva Oliveira, Agenor sexo Vitalino masculino, dos 23 Santos anos, homicídio Sexo policial. masculino, Ronaldo 19 Procópio anos. Alves, Presley Santos sexo Gonçalves, masculino, sexo 30 masculino, anos, 26 anos, Bruno homicídio Pires policial. do Nascimento, Fábio Ferreira Sexo da masculino. Silva, Eduardo 19 César, anos, sexo 21 masculino, 26 anos, homicídio Rodrigo policial. Isaac, 18 anos, homicídio Rodrigo policial. Lima da 17 Silva, anos. sexo masculino, Natanael 16 de anos, Jesus homicídio Anderson policial. Gomes da Silva, Davidson 17 Lopes anos, Ferreira, 23 sexo anos. masculino, 26 anos, Rodrigo homicídio Bruno policial. Diego Adorno, sexo Wilker masculino, Thiago 17 Correia anos, Osório, homicídio sexo policial. masculino, 29 Murilo de anos. Ana Paula Everson Pereira da Silva, sexo masculino, 27 anos.
Ed Joyce Ricardo Vilas Boas Silva, sexo masculino, 27 anos, Samuel homicídio Duarte policial. dos Santos Fernandes. Jefferson Saulo Pereira dos Alberto, Santos, de sexo 17 masculino, anos, 22 anos, homicídio policial. Edson Rogério Rodrigues, sexo masculino, 21 anos, 13 homicídio policial. Paulo Alexandre Adriano de Marcelo Souza Sérgio Guimarães, Jesus. sexo 23 masculino, 21 anos, homicídio policial. policial. Vitor Amorim de Araújo, Valdevino sexo Miguel masculino, Almeida. 19 anos, Sexo masculino. homicídio policial. Marcos Rebelo Filho. Agenor masculino. Vitalino Leandro Santos Santos da Neto, Conceição. sexo masculino, masculino. 19 José, anos, 7 homicídio anos. policial. Sexo masculino. 22 anos, homicídio policial. Sexo masculino. Jardel 23, Silva de 14, Oliveira, homicídio sexo policial. masculino, Policial. 16 anos, Presley Presley Santos Santos Ronaldo 16 Procópio anos, Alves, 17 anos. sexo masculino, 30 anos, Paulo Eduardo Eduardo César, sexo masculino. Fábio 26 Ferreira da anos, Silva, homicídio sexo policial. masculino, 21 Marco anos, Antônio Rodrigo Alves da Lima da Silva, Sexo sexo Rodrigo masculino, Isaac 16 dos anos, Santos, sexo masculino, 17 Fábio anos, Davidson homicídio Gomes policial, sexo masculino, Anderson 16 Gomes da anos, Silva, sexo masculino, Cláudio 23 anos, Thiago homicídio Correia, policial. 28 anos. Bruno Diego Adorno, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Jailton Vieira Murilo da de Silva, Moraes sexo Ferreira, masculino, Marcos 7 de masculino, da Silva, homicídio 19 anos, masculino, homicídio 14 policial. anos, Everson Pereira, Marcos dos Santos, Paulo Soares, Thiago de masculino, Souza, 27 sexo anos, masculino, masculino, 14 homicídio anos, policial. Rafael Ricardo Souza de Vilas Abreu, Boas Silva, sexo masculino, 16 anos, 27 anos, homicídio policial. Emily Rodrigo Caetano Alexandre Costa, Jefferson Fernando Luiz de Paulo, sexo masculino, idade 34 anos, causa da morte, homicídio policial. Eduardo César, sexo masculino, idade 26 anos, causa da morte, homicídio policial. Matheus da Silva, sexo masculino, idade 16 anos, causa da morte, homicídio policial. Fábio Pinheiro Lau, sexo masculino, idade 17 anos, causa da morte, homicídio policial. Luciano Macedo, sexo masculino, idade 27 anos, causa da morte, homicídio policial. Nicodemos da Silva, sexo masculino, idade 25 anos, causa da morte, homicídio policial.
23 anos. Causa da morte, homicídio policial. Douglas Rodrigues, sexo masculino, idade 17 anos, causa da morte, homicídio policial. Carlos Nascimento, sexo masculino, idade 18 anos, causa da morte, homicídio policial. Juan Luiz Machado, sexo masculino, idade 20 anos, causa da morte, homicídio policial. José Nunes, Dedeco, sexo masculino, idade 22 anos, causa da morte, homicídio policial. Presley Gonçalves, sexo masculino, idade 26 anos, causa da morte, homicídio policial.